É que tá o que está o Bennett? Não sei qual é o link.

ལྷ་ལའི་ཚེགས་སོ། གུར་དུ་པམ་སེངེ་ཨོ། སայնེ་ཆོད་དན་སོངེ་ཆོནང་ལན་ཇིན་ཅུ། Nandani Chabsochi Daigijin Soji Pesonanchi Duru Lapenji Sanje Drupasso Sanje Chodan Nitya Nanglanjan Chubardu Dhani Chaviswati Daigijinsho <silence> Pesu Nanchindro Lapindir Sanjendro Paso

drupa so maha om bhanza guru pema sijong maha om bhanza guru pema sijong maha om bhanza pema Goro Piamas, se on hum. hom. Honra hom, benzara, guru Piamas, se de hom. Honra hom, benzara, guru Piamas, se de hom. Benzara, guru Piamas, se de

Onharon, <sweat> benzara, guroperma, cediron. Onharon, benzara, guroperma, cediron. Onharon, benzara, guroperma, cediron. Onharon, benzara, guroperma, cediron. Onharon, benzara, guroperma, cediron.

On rarombe anzala go to permanence jehon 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 On rarombe anzala go to permanence jehon

sō uh novamente no o Porto Alegre. É, a gente está tentando esse horário mais cedo, né? parece que pode ser uma boa ideia assim. Né? Mas o nosso tema hoje é um tema super complicado, né? Eu até estou propondo trocar o tema. Eu, achei, eu não sei quem é que inventou esse tema. Tirou minha felicidade esse tema. Aí. Aquilo já. <laughs> tornou a coisa meio impossível, assim, né? É. Mas esse, eu acho que é um bom tema, assim. É um bom tema, não. Né? Então, a resposta é assim: a felicidade é possível. É bom, né? Já saber, assim, né? É possível, né? É possível, mas não é muito fácil. <laughs> é. É. Mas. o ponto. Eu acho que a gente tem que explorar um pouco essa contradição, né? Não, não só olhar como que isso é possível, que eu vou examinar isso, mas também como que parece tão difícil, tão, tão complexo isso, né? Então, se a gente começar pelo ensinamento do Buda, o Buda vai dizer que a felicidade não é possível. É assim. Ele vai estragando tudo de saída, assim. Ele vai dizer que a natureza... Ah, a natureza da vida dos seres é o sofrimento e não a felicidade. Eu, na verdade, não gosto de ouvir isso, né? Mas esse não é o um ensinamento mesmo do Buda. Ele é um ensinamento introdutório, né? Ele, quando ele diz a felicidade não é possível, o sofrimento é a essência da vida, ele está olhando o aspecto comum. Né? Então a gente podia perguntar: eu, abençoado aí, tá, tá muito infeliz? Como é que é? Aí ele não, eu estou bem, assim, né? E como é que é isso? Então no meio dessa vida toda tá bem, né? aí que ele vai explicar como é que é. Então esse ponto ele é um ponto interessante, né? A gente quando começa a examinar o budismo assim pelas quatro nobres verdades que eu acho essencial que a gente faça isso, né? Eu vou percorrer um pouco aqui, é como se fosse um pouco pessimista, né? Eu, quando olhei aquilo, não gostei daquilo. Por quê? Porque, vamos pensar, quando entra no budismo, a gente não vai entrar no budismo para descobrir que a infelicidade existe. Né? Nós estamos buscando uma outra coisa. A gente está buscando uma coisa assim cósmica, ampla, né? Nós estamos entrando na era de aquários, então a gente não vai ficar aqui pensando em sofrimento. Nós queremos uma coisa bonita, assim. Né? Então, as tradições religiosas, elas em princípio, elas vão revelar aquilo que é transcendente, é extraordinário, maravilhoso, é permanente, e não o sofrimento, pense. Mas o Buda começa com as quatro novas verdades falando sobre sofrimento, e quando ele diz isso, na verdade, é para a gente desistir de um certo comportamento, eu vou explicar para vocês, por exemplo, amanhã tem um granal aqui, né? Eu acho que vocês estão sabendo, né? Então, eu tenho uma experiência própria, né? Eu comecei a torcer pelo Grêmio, eu era um, uma criança. Se assim, meu pai era gremista, aquilo já foi uma transmissão assim de uma linha patrilineal, né? Patrilinear. Então, é que o sofrimento vem vindo assim, um passa para o outro sofrimento, aquilo segue. Né? Esse é o ponto. Então, eu posso dizer para vocês que não há um caminho de felicidade torcer por um time. Então isso é mais ou menos o que o Buda estava dizendo na primeira nova verdade. ou seja nós podemos meio que estragar a nossa vida se a gente ficar preso a um tipo de construção mental. Então ele vai dizer que a vida comum nós passamos de uma construção mental para outra, a gente está sempre jogando alguma coisa. É isso que ele diz, então esse é o... ele estuda aquilo com cuidado. Só que essas coisas elas são tão intrincadas que nós não sabemos existir a não ser dentro de um jogo. Aí tirou o jogo, nós dizemos: Bom, nós vamos fazer o que então? A gente não sabe como se mover. Nós estamos meio, na verdade, nós somos surgidos com personagens que operam dentro de jogos. Então nós temos esse software, a gente troca de um jogo para o outro, tudo bem. Se a gente fizer um esforço assim, passa do Grêmio pro Inter, tá bem, tudo bem. Ah, é assim. Ou então vamos torcer pelo Cruzeiro daqui, né? Cruzeiro de lá jamais. Ah, aí... <laughs> aí vamos torcer pelo Juventude. Eu acho que sim, né? Pelo Caxias, aí tudo... pelo Pelotas, pelo Brasil de Pelotas, aí tudo bem, né? que não, não tem nenhum grande problema, assim. Mas, então, uh, nós temos uma certa flexibilidade, a nossa mente ela tem uma flexibilidade de se deslocar de um lugar para o outro. Às vezes as pessoas trocam de país, né? trocam de país, trocam de região, aí elas terminam se ajustando. Eu tinha, eu, teve uma época que eu viajava muito para a Bahia, eu parava na casa de uns amigos queridos lá, e tinha um adolescente, aquele adolescente era um torcedor do Bahia. Eu assisti ele desistindo do Bahia. Ele tinha todas as camisetas, todas as fotografias, todas as bandeiras. Aí teve uma hora que ele disse, não, agora eu torço para o Milan. Ele mudou para um time da Itália, assim, ele desistiu, Bahia não. né? Aí eu falei: E aí, o Bahia, como é que tá?" Eu não sou mais torcedor do Bahia. Então ele, ele teve uma habilidade, de descobriu uma natureza búdica. Né? Aí ele podia sair daquele time e inventar uma outra coisa. Mas é muito difícil de nós simplesmente ultrapassarmos isso, ultrapassarmos essas fixações. Né? Então o Buda ele vai descrever esse ponto. Então nós é uma coisa curiosa, né? Porque, por exemplo, os torcedores de um time eles estão sempre fazendo muitos esforços. O time reúne muitos esforços para vencer e para ter a felicidade a partir disso, né? Eu espero, enfim, que o Tricolor amanhã Assim. Mas é uma coisa muito interessante. Isso nunca resolve. Vocês entendem? Depois desse final, tem outro. Depois do outro, tem outro. Aquilo não tem fim. Eu sempre fico achando que a gente tem que denunciar isso para levantar o código de defesa do consumidor. né? Aquilo ali, eu estou investindo, investindo, investindo. Só tenho problemas. Eu acho que tem um produto que não, eles não estão entregando o produto, que no caso seria a felicidade. Eu sempre acho que tem que fazer no final dos campeonatos tem o campeão aí tem o primeiro vice-campeão né? aí tem o campeão da simpatia né? aí tem o, o, o mais o time mais bonito é né? que começa assim né da maneira que você tem 20 times tem 20 campeões É, é assim o time mais jovem você tem já tem alguns critérios interessantes assim né é. Então, por quê? Porque aquilo tem um campeão, é garantido que vai ter sofrimento. E nós, durante a vida, pessoal, por alguma razão terrível, nós somos obrigados a ser campeões. Nós, assim, eu sou o campeão da vida, eu vou ter sucesso e vou ter... E, desgraçadamente, sempre tem alguém melhor que nós. Sempre. Né? Sempre. Sempre. Né? Eu, às vezes, eu estou pedalando bem feliz e passa um, assim. Eu, como? Ele já tem uma perna mais curta, ele tem um barrigão e tchum, passa fácil de mim. Está certo que eu estou com uma marca de um dia que um skatista passou de mim. Passou numa lomba e foi embora. Não sei como que um skate pode andar daquele jeito. Ele andou. Eu fiquei desconfiado. É um skate elétrico. Não era. É assim. E aí, aí quando eu penso, bom, eu tô aqui, eu sou campeão dessa ciclovia aqui. Passa uma criança de três anos no um triciclo e não passa de mim. É assim, né? Então sempre tem alguém melhor, assim. pode ter certeza. Se você sentar e eu agora estou meditando cinco horas sem me mover, eu, alguém vai responder, eu estou há cinco dias já não. É assim, sabe. Dizem, eu atingi, assim, o um estado búdico, cara. Eu, eu vi todos os budas desde o primeiro até o último, cara. <laughs> Sempre tem alguém que tem uma realização melhor, assim. Que não tem solução, né? Vocês estão fazendo... Ah, agora fiz um, um jejum de três dias, cara. Ah, eu estou já completando a segunda semana de jejum. É, assim. é uma desgraça. Aquilo a gente não consegue ser um herói de alguma coisa, né? nós sempre somos frustrados tem um outro que é mais herói que nós né? mas nós estamos sempre cobrados de ser mais heróis esse que é o problema Quer dizer, esse é o problema um dos problemas né? então a gente se cobra também de ser um herói assim de atingir um tipo de realização e nós temos um nível de culpa não sei se vocês perceberam assim se não se a gente não tiver uma certa realização nós temos um problema alguma coisa uma falha ou genética ou comportamental ou de educação ou de pai e mãe ou de nós mesmos que a gente não tem a energia a decisão para ah, ser realmente feliz e ter uma realização maior né então a gente se cobra né? esse ponto de se cobrar é interessante né no budismo chama é como a mente é como se fosse um ser esse é ser da roda da vida aquele que está ali está desenhado ele está pintado é você mesmo Yama. então tem a roda e tem ali um ser com uma cara e aquele aquele está assim com os psicólogos porque ele leva todo mundo para para clínica então não se cobra a pessoa tem o, o problema dentro não é o problema fora entende o problema dentro Aí vem a mãe e diz: você deveria isso, eu deveria aquilo. E a pessoa não diz: mamãe, você relaxe, você ainda está muito estressada. A pessoa escuta aquilo e concorda que ela realmente deveria então ter tido alguma coisa. Então a gente fica: eu acho que as mães são um problema. Ela vem aqui ou para ela, né? Hum? de faz assim, Andy. Faz assim. É, quer nada. Vocês imaginam uma mamãe sentada aqui? É alguma coisa, né? Maravilhoso. Uma mãe de, eu não vou dizer quantos anos assim, mas vamos dizer, para 100 falta 10, 15. Então, é uma mamãe poderosa. Mas, então. Aí, quando nós olhamos assim, a gente começa a examinar essa questão. Nós nos cobramos, dedicamos esforços. Né? Eu fico com dó das crianças hoje, né? porque eles já têm que estar sabendo não sei quantas coisas de pequenininho. Eles já começam, eles já têm que ser treinados para alguma coisa. Eles estão em treinamento constante treinamento constante, que é mais ou menos um estresse, pessoal. Eu vejo assim. Colégio da Taleta do Henrique. Se dá qualquer coisa, eu já recebo na tela do meu computador. Hoje deu um, um episódio pedagógico. <laughs> eu vou perguntar lá o que que houve. Eles vão, eles observam tudo. É muito difícil viver assim. É assim. Então a gente tem que ser muito eficiente, muito maravilhoso, muito rápido. Assim. aquilo é difícil. É. É. Mas nós temos isso, né? e mesmo que a gente, por exemplo, não siga os padrões que estão sendo trazidos culturalmente por outros lugares, ou pelas escolas, ou pelos trabalhos, etc., nós mesmos nos cobramos. Vamos supor que nós estamos livres, soltos. Né? Enfim. Resolveu fundar uma comunidade e ser feliz. É, junto à natureza, banho de cascata, cachoeira, banho de rio. Imagina plantar umas, plantar umas bananeiras e mais uns tomateiros, uns pés de alface, couve, e tão feito assim. Né? Aí a gente descobre que aquilo não é tão fácil. Por quê? Porque na hora de fazer alguma coisa a gente também não estava tá muito afim de fazer. Né? E quando a gente está fazendo, de repente vem o outro lá e começa a fazer do outro jeito, a gente começa a incomodar o outro e o outro incomodar a gente. Aquilo, por alguma razão que a gente não entende bem, aquilo não é muito fácil. Então surge essa questão aí, como é que a gente faz então? Por exemplo, lá em Alto Paraíso, todo mundo assim há 30 anos, 40 anos, 50 anos, mas se tu olhar para eles, eles têm uma cara parecida com a nossa, assim. Eles não estão aquela felicidade, assim, né? assim. Então, aquilo tem... Tu olha aquela paisagem, que maravilha, que coisa bem linda. Aquilo é como se fosse assim a África sem elefante e sem leão. Aquilo, aquela paisagem maravilhosa, assim. Né? E, aqueles rios limpos, não é? Não é? Tá aqui. Como? Cachoeira, aquilo é alguma coisa assim. Ele conhece bem, pode perguntar para ele, aí, ele sabe. Sempre... Mas aí, aí, por alguma razão aquilo também, não sei por quê, mas não, não aquilo não é tudo que a gente imagina então que seria, né? E o pessoal toca música, se reúne de noite, faz o luau, tal diante da lua, na beira do rio. Que é super legal assim, né? Aí eles têm todos os tipos de ervas, de chás variados, cogumelos variados. Aquilo tem, assim, a felicidade geral, assim. Todo mundo muito amoroso um com o outro, assim. Super bom. Ou seja, não tem problemas. Como é que tem problema, pessoal? Como é que tem problema? Então... Nós também encontramos agora, por exemplo, tecnologicamente a gente está resolvendo um bocado de problemas. Né? A gente está trocando tudo que os seres humanos têm, que está meio bugado. tira aquela peça, bota outra de aço inox ou de titânio, de algum jeito, vai trocando aquilo tudo. Né? Outro dia estava uma pessoa entrou no hospital lá, tava com um problema de irrigação cerebral, saiu do hospital no dia seguinte com estente um dentro do, do crânio. Assim, já turbinada, pronta para para seguir, né? Então, é alguma coisa que a gente não imaginava, assim, um tempo atrás, né? Então, tem muitos métodos, assim, né? E, aí, por outro lado, nós temos muitas coisas que aliviam o nosso trabalho, liberam o nosso tempo. E, ainda assim, a felicidade, ela fica meio complicada, que a gente não sabe por que isso, né? Hum sendo que nesse tempo que nós estamos vivendo agora nós temos um probleminhas maiores que por exemplo nós, nós estamos nos defrontando com a impossibilidade de seguir do jeito que nós estamos seguindo né por exemplo agora o governo está aspirando crescimento econômico todos os governos aspiram crescimento econômico nós estamos no planeta finito nós não temos como simplesmente expandir não tem como isso está isso está claro, está assim, totalmente claro. Está estudado há mais de 100 anos isso. Sendo que os estudos mais consolidados já vieram na década de 70. Assim, projeções de computador, análise de o que, que acontece. Né? E, e nós vamos nos defrontando com esses problemas. assim. Então, no, nos anos 70, eles previram para essa época... Aquilo que eles vão chamar de a sociedade se aproximando de um patamar, além do qual não consegue expandir, por uma série de problemas. Que são problemas que vêm das próprias ações da sociedade. Ela vai criando obstáculos dentro e ela atinge um patamar. Então aquilo está tudo bem estudado. Não sei se vocês conhecem isso, foi um, um estudo daquilo que foi chamado Clube de Roma. Então, as grandes empresas, grandes empresas transnacionais se juntaram lá, botaram dinheiro e encomendaram esses estudos. E aí isso foi feito assim: né? Então, foi o esgotamento das terras aráveis, esgotamento da água. Então, nós estamos chegando agora no esgotamento da água, o que é um pouco estranho: né? como que pode esgotar a água, pessoal? Como é que vai esgotar? Tem esse mar gigantesco, mas esgota a água potável disponível. Então, aquilo, por exemplo, chove um tanto, um tanto nós armazenamos, um tanto nós bombeamos dos rios. E agora, como é que nós vamos bombear mais? Então, aqui, os sistemas que nós estamos utilizando, eles estão se esgotando, vai faltar água potável. Sendo que agora, nesses dias, nós estamos vendo, por exemplo, o Uruguai está no terceiro ano de seca. Porque aí começa também as mudanças climáticas, que foi, são ocasionadas por essa, pela mudança da atmosfera pela própria presença humana e das máquinas humanas. Nós vão alterando a atmosfera, retirando a cobertura vegetal. Aí As temperaturas locais começam a mudar, isso altera a circulação atmosférica, que altera a circulação do ar atmosférico, que altera as correntes marítimas quando vai alterando as correntes marítimas, as regiões vão mudando, porque eu tenho mais frio ou mais calor no mar, tem mais umidade, menos umidade. E aí começa a surgir muitos problemas. Esses problemas eles vão, uh, vão resultando no que? Em regiões vão ficando desérticas, outras vão ficando com muita água, vão tendo muitas enchentes, vai tendo umas flutuações, vai alterando as, as condições de ocupação das terras como elas eram isso vai vai gerando fluxos migratórios pressões políticas e problemas variados assim que já aconteceram no passado né? assim passado de todas as épocas porque as mudanças climáticas elas elas estão sempre decorrendo né? então nós temos muitos o obstáculo que a gente pode observar agora então nós estamos vivendo o que é chamado a sexta extinção né? isso já é assim não eu não acho que seja que nós estamos falando de felicidade né eu estou falando de extinção sexta extinção a quinta extinção foi dos dinossauros teve quatro antes né? assim não quero preocupar vocês, vocês sabe que hoje só notícias boas assim, né? Aí, a quarta extinção a quinta extinção foi dos dinossauros mas ela levou um milhão de anos para finalizar. Então essa extinção ela, ela foi o fim dos dinossauros junto com o surgimento dos outros animais, incluindo os seres humanos só que quando surgiram as sociedades humanas começou a sexta extinção. Que não é, assim, não é uma má vontade, né? mas o surgimento do ser humano sobre o planeta ele foi ocupando as áreas de um certo jeito. Então as espécies não tinham como viver ali. Então as outras espécies começaram a morrer. Então se espera que isso se complete também, num período tipo um milhão de anos. Né? Mas nós estamos fazendo questão de fazer a coisa mais rápida. Ah. Então, nós estamos andando. Quer dizer, o impacto dos seres humanos sobre o planeta é um impacto tal que está produzindo a sexta extinção. Ou seja, se os seres humanos continuarem expandindo e se estabelecendo sobre o planeta, nós vamos ver a cobertura vegetal baixar a um nível extraordinário, os outros animais também. Então, esse é um impacto visível que matematicamente é possível ver. É só olhar os dados estatísticos você está vendo. Aí quando compara com a quinta extinção, também. Tá Aquilo não foi de uma hora para outra. Aquilo foi se estabelecendo e se completou. Então nós estamos nesse período. Então nós temos esse problema adicional. Esse problema adicional. Sendo que agora nós estamos vivendo alterações políticas super importantes também no meio disso. Né? Então, nós olhamos tudo isso como uma distopia. Nós estamos olhando isso como uma desconfiança com relação ao futuro. A gente não sabe bem o que vai acontecer. Tem algumas coisas que são visíveis que vão acontecer, que é como, por exemplo, começar a surgir os deslocamentos populacionais por questões climáticas e desordens políticas por questões climáticas. Aí, por exemplo, os Uruguai vão fazer o quê? Eles vão invadir o Rio Grande do Sul. Nós temos que fazer um muro aqui agora, na fronteira com o Uruguai, assim, que nem os americanos fizeram com o México. Nenhum uruguaio passa para o lado de cá. Ou não, né? Então, é assim, mas surgem tensões. Não sei como é que vai ser. Pode ser que até o contrário, né? Por enquanto, o fluxo é para lá, né? Todo mundo fica fugindo do Brasil, indo para o Uruguai, que é um país organizado. né? É. Mas... Aliás, o Uruguai, 3 milhões e meio de pessoas, é um terço do Rio Grande do Sul, né? sendo que a metade mora na capital, Montevidão. É um país pequeno, né? Um país pequeno. Mas, então, nós temos esse, essa questão. Aí a sociedade humana vai desenvolvendo, vai crescendo, vai crescendo. O próprio surgimento do ser humano e o desenvolvimento, a consolidação, da presença humana no planeta, ela vai causando a sexta extinção, pessoal. O que é isso? E vocês olham governo por governo, todos eles querem expansão econômica. Eles falam em proteção ambiental, proteção disso, daquilo, mas eles estão promovendo uh, o crescimento econômico. Agora estão reunidos no G7 pensando sobre como proteger o planeta é um dos temas mas ao mesmo tempo eles estão cada um na sua agenda de crescimento econômico, essencialmente isso, sendo que o crescimento econômico é a essência da mineração, da queima de combustíveis e de todo, de todo, todas as ações que são problemáticas, né? Por exemplo, agora nós vamos perfurar poço de petróleo na, no Delta do Amazonas ou não? aí vem assim essas questões e aí nós vamos minerar minerar as terras raras na Chapada Diamantina ou não aí todo mundo já não sabe o que fazer né É assim mas na medida em que nós vamos expandindo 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 nós vamos ter que minerar vamos ter que cortar a floresta vamos expandindo o uh, uh, plantio de soja vamos alimentando os seres a toda a toda a distância, e os animais, e, e aí como é que nós vamos fazer se não for assim? Então, nós temos essa, essa questão. E, então, isso é, é esse desafio: né? nós queremos a felicidade, nós queremos expandir a economia como um meio de ampliar a felicidade, nós queremos mais. Rodovias, nós queremos mais rodovias faltadas, nós queremos mais água limpa, e nós queremos mais e mais e mais e mais. E aí tem uma contradição dentro disso, porque é justamente isso que vai propiciando. Então, a água que a gente bebe hoje, o ar que a gente respira, já tem muitos problemas. Eles estão contaminados no sentido budista com o karma das nossas próprias ações. Né? Quimicamente está tudo contaminado pelo karma nosso mesmo. De mover. Né? E a ansiedade nossa, essa busca ansiosa por resultados, vai causando muitas doenças psí, muito desequilíbrio, muita ansiedade, muita dificuldade, que a gente também não tem uma sensação de uma razão para isso. Né? Assim. E aí vem o Buda. Novidade, pessoal, 2.600 anos atrás, o Buda falou que... <laughs> então, aí ele vai dizer, olha, esse caminho aí não tem solução, pessoal. Ele vai dizer isso. Isso aí não tem solução. Por quê? Porque nós estamos uh, nos movendo... Uh, dentro, e o Buda vai chamar isso de uma visão insuficiente da natureza da realidade. Ele vai incluir o um mundo sutil e o um mundo secreto como elementos participando da nossa realidade. E nós, ele vai dizer que nós só olhamos o aspecto grosseiro da realidade. A gente não olha o aspecto sutil e secreto. Então, se a gente conseguir olhar de forma mais profunda como que nós nos movemos, nós temos mais chance mas essa região toda ela fica naquilo que nós vamos chamar de inconsciente, num né? lugar lá que a gente, de lá brotam coisas que a gente nem sabe por quê. e assim nós vamos andando, e vamos seguindo esses impulsos, e vamos povoando essa região também, a gente não sabe como. Então, o ensinamento do Buda, ele termina chegando até nós hoje, segundo várias vertentes. Então, nós temos uma vertente que é muito importante, que é a vertente dos Nikayas, são os discursos que o Buda fez, os ensinamentos diretos dele. Assim, né? Então, esses ensinamentos, eles apontam todo o caminho de uma forma super ampla. Só que esses ensinamentos, eles depois foram repercutidos por outros mestres. Esses ensinamentos foram encontrando as pessoas e as pessoas foram encontrando jeito de entender aquilo e foram explicando aquilo de outros modos aí surgiram muitos diferentes mestres que foram explicando essas coisas todas né? e, então surgiram linhagens surgiram formas de explicar tudo né? então o Buda ele vai explicar especialmente as quatro nobres verdades que eu considero Realmente é alguma coisa que a gente tem que ter muito presente na nossa mente, porque é uma estrutura de pensamento que nos ajuda em todo o caminho para a gente realmente entender isso. O, o, Buda, o Buda é muito, é 100% positivo. Ele, por exemplo, não tem uma visão negativa, uma visão de achar que vai dar problema. Ele, ele tem uma visão ao contrário. Né? Que nós temos realmente uma uma natureza que transcende todo o sofrimento, transcende vida e morte também. Ele vai apontar isso. Só que ele não vai falar sobre isso, ele vai apontar isso. Nós vamos aprender a ver isso. Mas esse ponto ele começa. No lugar onde nós estamos. Então, uma das características do budismo é essa. Né? É, por exemplo, especialmente o Mahayana, ele é descrito como o budismo que se desenvolve tentando encontrar as pessoas e falar com as pessoas no lugar mesmo onde elas estão, do jeito que elas estão operando. A gente podia pensar, bom, as pessoas vão subir uma grande montanha, eu vou encontrar um templo e aí elas vão. Mas não, aí o templo desce e ele encontra as pessoas do jeito como as pessoas estão, né? Então esse, esse é, o, é, o, é o jeito. E o símbolo dessa abordagem é Kuan Yin, que é a, a, a deidade de compaixão, ou Tcherenzig ou Ariatara, né? são as deidades de compaixão. Elas chegam no mundo para socorrer os seres dentro da linguagem dos seres, do jeito que os seres estão vendo as coisas. E, e esse ponto ele é um ponto interessante, assim, porque, por exemplo, nós estamos no meio do caminho e nós nos tornamos braços e instrumentos de Quanin, de Tierenzig. E de Ariatara. Então nós já começamos a ver como isso já está acontecendo desde sempre. Então as mães, por exemplo, elas são sempre lembradas. Né? Por quê? Porque elas, elas cuidam dos filhos e isso não é visto como uma coisa comum. Isso é visto como uma coisa muito extraordinária. Porque para nós pode parecer comum, porque enfim, é o que acontece. Né? Mas não é. Porque aquele ser, ele ele como que abandona outros objetivos, ele abandona outras visões de mundo e passa a cuidar daqueles outros seres. Então isso é muito extraordinário. A gente pode também reconhecer como é extraordinário porque a gente também cuida dos nossos filhos, mas não cuida dos outros. Então de cuida dos nossos, né? Tá certo que a gente tem um olho pelos outros e cuida, mas o nosso foco é esse, né? Então tem uma, um pouco de discrepância, porque nós temos um foco dirigido e a gente não tem propriamente isso de forma muito ampla, totalmente ampla. Aí vem a noção de Aryatara, né? Ayatara, e Yin, eles têm um foco completamente amplo, né? que é a mesma, que é o mesmo objetivo de ajudar os seres e livrá-los das complicações. Então vocês vão perceber isso, né? E esses seres que começam a olhar por outros que não são os filhos, eles surgem como os bodhisattvas. Os bodhisattvas são ajudantes de ordem do Buda. É. Aí o Buda gera os ensinamentos, os ensinamentos dos grandes mestres estão lá, aí tem uma turma ajudando. Mas esse ponto era um ponto muito interessante, porque porque quando surge esse impulso nosso de ajudar, eu acho que a sangue inteira, um por um, tem esse impulso. Né? Esse impulso ele não é fabricado, ele é, é uma alegria, que né? nós vamos começar a descrever como a sabedoria da igualdade. Ou seja, aquilo que é bom para nós, né? ou que aquilo que é bom para o outro, nos alegra. Também. Então nós vemos isso acontecendo. Né? Então existe, por exemplo, uma estreiteza que pode ser assim, eu me alegro com as coisas que são boas para mim. Mas aí nós descobrimos, os Bodhisattvas descobrem que eles se alegram com as coisas que são boas para os outros também. E isso é muito interessante, porque isso significa que a nossa vida se amplia. Antes a gente vivia a nossa vida, agora nós vivemos as vidas dentro de uma visão de igualdade. Isso é um, um super diferencial, pessoal. A gente começa a observar isso, termina encontrando exemplos. Né? Na internet está cheio desses exemplos, assim, de um rato que é amigo de, um, de uma cobra, né? de um cabrito que é amigo de um, de um tigre. Né? Eu vi isso, o cabrito andava por cima do tigre, lá ficou, tomou conta. Né? Então ele foi servido por tigre, olhou para o tigre e disse, você não se arrisque. Não, Ele olhou para o tigre e disse: paz e amor, beijo, nós somos amigos. Eu, eu vivo, a sua vida vai ficar mais interessante. Aí o tigre concordou. Eles ficaram amigos, super amigos. E, então, esse é um ponto interessante. Como que os seres eles terminam se relacionando? assim, Como que é possível? Então, os seres de qualquer. Nível, eles podem ter essa percepção da igualdade, né? Eles olham e eles podem desenvolver essa, essa conexão. Isso é muito interessante. Para nós, a gente sempre vai lembrar mãe e pai, né? Que olham, cuidam dos filhos, assim. Mas nós temos essa dimensão de forma muito ampla também, né? Então, a sabedoria da igualdade, ela é super importante, né? Quando surgem os conflitos também, Sabedoria da igualdade é uma forma de nós ultrapassarmos os conflitos. Aí nós vemos que aquilo que é bom para o outro é bom para nós também. É assim. Então, isso é uma boa coisa. É. Eu vi uma vez, quando houve aquela... Vocês devem lembrar, lá na África, teve aquelas lutas entre os Hutus. Os Hutus e os Tutsis. Eles se matavam. Se matavam. Aquilo foi horrível, né? Aí ocorreu que aí eles tiveram que fazer paz num certo, num certo momento. Né? Então tinha as pessoas faziam círculos de conversa. Os inimigos sentavam em roda e conversavam. Aí tinha uma uma senhora que tinha perdido os filhos, marido, tinha perdido tudo. Ela tava sozinha. E ali tinha um rapaz que tinha perdido a família inteira. Só que ela era tutsi e ele era hutu. E ele tinha matado os filhos dela. Eles eram vizinhos porque eles começaram a se matar dentro das mesmas comunidades. E aí ela disse para ele: "Olha, eu agora não tenho filho e você matou meus filhos. Agora você é meu filho." Eu achei aquilo, aquilo muito inacreditável assim. Né? Ela tomou conta dele e, ela, e ele come, começou a cuidar dela. Ou seja, passada a loucura, nós nos olhamos. E nós podemos nos olhar com a sabedoria da igualdade. Nós não somos mais inimigos. Então isso é muito maravilhoso. Eu espero lá que os russos e ucranianos sentem uma certa hora lá tomem uma vodka. O ucraniano ou, ou, ou russa, cante as canções ortodoxas deles lá né? e fiquem amigos, pessoal. É uma perda de tempo, Então essa dimensão da sabedoria da igualdade é uma coisa possível e ela se torna um caminho espiritual porque a gente consegue estender isso para uns e mas não para outros aí isso termina surgindo como as cinco sabedorias também sabedoria da igualdade né? sabedoria do espelho sabedoria discriminativa sabedoria da causalidade sabedoria de dar mata e o grau de realização que a gente vai tendo enquanto a gente vai andando, vai criando uh, dez, uma escala de dez níveis de realização. Assim. Então, esses níveis de realização começam com generosidade, a pessoa começa a, a manifestar um nível de generosidade, ela se alegra em ajudar os outros seres. Então, a generosidade. A imoralidade, a pessoa não causa problema para os outros. assim. Generosidade, moralidade, aí ela tem paz. Ela tem paz. Aí quando surge paz, surge energia constante. Energia constante é a mesma coisa que felicidade. Porque energia e felicidade é a mesma coisa. Aí tem uma energia e a felicidade ela está ali. Essa felicidade veio do quê? Veio de generosidade, moralidade, paz. Aí vem energia constante. Da energia constante a pessoa se torna hábil, porque ela ganha capacidade de concentração, ela não tem perturbação, ela, ela se concentra numa coisa, e resolve aquilo. Então ela ganha concentração. Da concentração brota sabedoria. Quando ela estabiliza essa sabedoria, ela então ganha um instrumento que sempre que ela precisa ela puxa aquela sabedoria. Mas também tem um momento que ela não perde mais, ela não precisa puxar porque ela está constantemente olhando desse modo. Então, isso já é a oitava etapa. A nona etapa é o próprio Buda andando no mundo. Então, ele está com isso, aí ele começa a andar no mundo e trazer benefícios para os seres. A nona etapa, a décima etapa é quando o Buda não tem mais corpo. Ele é só a lucidez, né? Lucidez no nível Sambhogakaya. E Dharmakaya, né? Então, esse, esse é o caminho que surge... Surge esse caminho que vai desde o do lugar onde nós estamos meio atrapalhados e nós vamos treinando, vamos melhorando e vamos seguindo esse caminho. Sendo que na quarta etapa, nós já estamos... Na, na primeira etapa, que é a generosidade, já surge felicidade. Na visão do Buda, Buda garante. Felicidade está ali. Por quê? Porque a gente até poderia dizer, se a pessoa é feliz, ela é generosa. Mas se a pessoa é generosa, ela está na feliz também. É que vem juntos, não pode ser uma generosidade fabricada, né? Eu até diria que a generosidade é um sintoma dessa abertura, né? Então a pessoa, ela tem, também ela pode começar com olhando os seres e vendo, uau, igualzinho a mim. Tá com problema. Então isso é compaixão. Então compaixão, mas aí a gente olha para o outro e ver que o outro tem qualidades. E pode fazer boas coisas. Eu sempre rezo na próxima vida, se eu voltar, que encontre uma professora que olhe para mim e diga: esse menino horrível ele tem alguma qualidade em algum lugar, ele tem. E que tenha sempre uma mãe que diga: ah, esse filho é um problema, ele tem qualidades em algum lugar, assim ele tem. Então, essa é uma. É uma, a gente precisa, cada um de nós precisa que alguém olhe e veja qualidades e ajude aquilo a crescer. A gente precisa disso. Pessoal. Então, isso é amor. Na visão budista, essa capacidade de ver qualidades e, e se alegrar em fazer aquilo crescer, aquilo é amor. Isso vale para namoro, pessoal. Assim, vocês pensam, namoro está indo mais ou menos... Vocês não fiquem pensando no amor, está indo bem, se eu receber isso ou receber aquilo, você não pensa isso. A base do amor é assim, vocês olham para o outro ser, se aquilo não está andando bem, vocês olham para o outro ser vejam qualidades nele. Aí as qualidades têm. Se o outro ser olhar para vocês e ver qualidades, aí deu certo. Se vocês não estão indo muito bem, é porque a gente perdeu o olho que vê qualidades. Que é muito comum, né? Então, as pessoas se, se aproximam, começam a ter vidas em comum, elas começam a cobrar do outro, você não lavou a louça, você não sei bem o que. Então, aquela pessoa é assim, ela não lava a louça. Esse não é o ponto. Você vê se a pessoa tem qualidades. tem qualidades. Aí nós vamos olhando. Então, não vamos nos atrapalhar. Então, a compaixão é assim. A outra pessoa não lava a louça. diz, pá ela vai ter que aprender algumas coisas ainda está faltando alguma coisa é assim porque se a pessoa não tem algumas habilidades ela vai tropeçar de muitos modos assim vai tropeçar de muitos modos então é como a gente olha para os filhos também tipo, Uau, eles são espertos eles escapam de tudo estão sempre por cima mas essa, isso aqui em casa funciona, mas fora não vai funcionar, aquilo vai dar ruim. Não vai funcionar. Né? Então melhor eles aprenderem a se mover de um jeito melhor. Né? Aí aquilo, aí os pais ficam pensando assim. Né? Então isso é compaixão. Eles sempre pensam, eu também fazia isso, capava daqui e dali. Foi melhor eu aprender a fazer as coisas direito. Aí eu, é assim, né? E, então eu tem compaixão mas tem amor o ponto principal é os pais não deixarem de olhar as qualidades vejam as qualidades estão próximos são companheiros nas qualidades e aquilo é uma boa coisa então compaixão e amor é uma boa coisa aí se nós temos relações também vocês estão assim cada vez mais próximos estão morando juntos né e, Então, se as pessoas estão assim próximas, elas terminam elas terminam tendo desafios também né? então a gente tem tem formas de estar bem um com o outro a uma certa distância quando aquilo vai se aproximando, às vezes dá um outro problema né? mas a essência disso é quando nós encontramos problemas, a gente não julga e não condena a gente gera a compaixão a aspiração que o outro. Melhor, que vai ser melhor para ele. E, e a gente localiza as qualidades que o outro tem, e se relaciona com aquelas qualidades e tenta ampliar aquilo de algum modo. Assim. Aí nós estamos super bem. Nós vamos andar bem. assim Isso vale para relações de namoro, mas vale para qualquer tipo de relação. Né? Qualquer direção. Sempre isso. Compaixão amor amor. Isso em si mesmo já produz alegria. Assim porque quê? Porque ela não se incomoda. Quando ela, ela vai se incomodar com a água, ela usa compaixão. E usa amor, então, ela com compaixão e com amor, ela, ela vai poder se relacionar sempre assim. assim. E, na sequência, então, ela tem alegria. Aí ela descobre isso como um método de olhar para todos os seres desse jeito. Aí, quando a pessoa está olhando com compaixão, amor, alegria e conemidade, a generosidade é natural. Ela não é fabricada, ela é natural. A generosidade, moralidade, paz, energia constante, a concentração, sabedoria. Então, esse é um caminho espiritual. Caminho que começa com compaixão, amor, alegria e unanimidade. E a nossa vida vai melhorando. Então, nesse sentido, vocês pensam: compaixão, amor, aí já vem alegria. É. Né? Compaixão, amor, alegria. Equanimidade, aí vem generosidade. Quando vem a generosidade, já tem felicidade. A palavra que acompanha a generosidade é felicidade, porque nós estamos beneficiando um ser ou outro. Quando a gente faz aquilo, a gente fica feliz. Assim. Mas se a gente estiver cobrando que o nosso time ganhe, aí. Essa não é uma boa ideia. Então, nós vamos perder a felicidade sempre que a gente tiver. Uh, colocando a felicidade sob condições, te coloca a felicidade em risco. Eu vou ficar feliz se o time vencer, eu vou ficar feliz se eu passar nisso, se eu atingir aquilo. Aí deu problema. Aí nós vamos ter problemas. Que é o que acontece. Então o Buda vai descrever a primeira, na primeira nobre verdade a felicidade está ligada a desejo e apego. Desejo e apego. É esse processo, onde tu abdica da felicidade, na verdade, tu olha bem, te abdica da felicidade, se permite ser feliz só se ganhar alguma coisa. Então a gente troca a felicidade, a lucidez, pela ansiedade. E a gente só permite liberar a ansiedade se obtiver o resultado. A gente obtém o resultado já que é outra coisa, a gente ficou viciado na ansiedade. A gente começa a viver de adrenalina. Assim. Aí as pessoas começam a adoecer. Assim. No budismo tem esse ser que é o Yama. Né? Então, o Yama ele, a gente poderia dizer que ele domina esses tempos de agora. Né? E ele está representado, acho que desde a época do Buda, ele está lá. né? O Yama corresponde ao auto-julgamento, o julgamento dos outros. Então, nós nos colocamos com metas e começamos a nos julgar por não obter os resultados. Né? E, então, o Yama. Eu acho que todas as tradições espirituais têm essa noção de julgamento. Né? Na tradição cristã, não sei bem como é, que é o julgamento, mas a pessoa tendo morrido ela vai passar por um julgamento, por um processo classificatório, se ela vai para o purgatório, para os infernos, que vai ser para sempre, ou elas vão para o céu. Eu não sei quem é que julga, você sabe? São Micael? Pois é, então ele é aquela parada. E por que, que não resolve aquilo? Eu sou o Micael? E como é que é a história de São Micael? E antes de São Micael, quem é que fazia isso? Mas isso não está no, no pensamento cristão. Não. Não, o Hades, tudo bem. Isso é lá no pensamento grego, né? Uhum. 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 sim tem não né? então tá aí pessoal uma coisa tá lá então no budismo yama é uma é uma é um julgador mas ele não é um ser ele é uma condição de julgamento ele está no reino dos deuses que é um lugar transitório e acima dele está tushita que é o reino da compaixão então, a forma de nós ultrapassarmos o Yama é a compaixão. Vocês podem olhar esse diálogo de Yama com Tushita no, no Alto da Compadecida, do Ariano Suassuna. Então, vem a Compadecida e liquida com aquele julgamento lá. Não, não tem como, porque ela vai explicando como é que foi, como é que foi, como é que não foi. Então, não tem como condenar, entende? Aí não tem como. Então, o Ariano Suassuna resolveu isso. Um pernambucano perigosíssimo. Ele eliminou aquilo, fez né? a compadecida resolveu Se vocês não viram esse filme, vocês não percam. É muito bonito, muito maravilhoso assim, né? E eu acho que também muito atual, sabe? Muito atual, porque nós seguimos julgando e condenando. Né? As nossas prisões estão cheias de pessoas condenadas, assim. Sendo que uh, nós vemos na rua uma pessoa pedindo, uma pessoa vendendo bombom, ou vendendo abacaxi. Né? E numa condição de fragilidade, um jovem ali, a gente acha, ah, tudo bem. Isso assim, mas não é tudo bem, pessoal. A vida dele está se desperdiçando, ele está... Ele tá... Ele não está abrigado, ele não está cuidado, ele está em perigo. Então ninguém em perigo. A visão social do Buda é essa, ninguém em perigo, todo mundo cuidado. Aí se tu começa a permitir as pessoas ficarem em perigo, elas vão gerando seus próprios mundos. E desses mundos vão surgindo coisas que a gente não quer que surjam. Mas é assim. Então essa é a compadecida falando. Aí nós vamos condenar quem? Não tem ninguém para condenar. Não tem ninguém para levar para os infernos. Assim, né? Então aqui nós vamos olhando com esse olhar, né? que é um olhar de compaixão. Então a gente vê essas dificuldades todas e isso acontece. Né? Mas aí vem esse ponto. Né? Como é que nós fazemos essa travessia em direção a Tushita e ultrapassamos Yama, que é aquele que condena, né? Como é que a gente atravessa isso? Isso é super útil, pessoal, porque quando a gente morrer, vai aparecer o Yama, ou não, né? Assim. então a gente tem que tentar pular dessa etapa ah. então ah, o processo é assim a gente estuda estuda sobre as quatro novas verdades o caminho é esse a gente começa com as quatro novas verdades e vê que os seres todos eles se prendem em coisas e tem as frustrações e sofrimentos inevitáveis a gente pode começar com a nossa própria situação, assim, né, a gente pode dizer, eu não era o bebê mais bonito da do berçário, não era, não era o mais gordinho, eu não era, assim, assim. aí minha mãe quando olhou para mim, teve dó de mim, assim, eu tinha uma cara meio assim, né? E aí aquilo vai indo, assim, né? Eu, quando estava no jardim, eu não era o melhor, assim, né? Minha mãe foi chamada várias vezes porque eu, eu rasgava isso e destruía aquilo. Né? Eu era o problema, assim. Aí quando eles pensaram que eu ia me alfabetizar, eu não me alfabetizei. Eu andei super mal, assim. Aí eu tive que ter apoio assim, de psicólogo e de, de educadores de fazer isso, fazer aquilo. eu fui indo, assim, né? Então foi um... Em cada etapa eu fui o problema. Né? Aí a gente olha e vê os outros, como é que os outros foram, né? Se eles foram problemas ou não foram problemas. Aí a gente se dá conta que sempre tem alguma coisa, tem frustrações em todos os lados. É assim. Então, uh, aí nós geramos uma visão, uh, uma visão compassiva, né? A gente se dá conta. Ah, não tem solução. Além do mais, pessoal, nós vamos tentando e vamos obtendo resultados, e aquilo vai se desgastando, se desgastando, e nós vamos envelhecendo. E aí, bom, aí o que, que vai acontecer? Nós vamos morrer sem resolver os problemas. Né? É assim, o nosso time não vai ganhar a Copa do Mundo por cinco vezes subsequentes. Eu queria assim, que eu ganhasse esse ano, depois o ano que vem, até eu morrer, eu quero o Grêmio Campeão Mundial de Futebol né? Masculino e Feminino. Vamos simplificar: né? é assim, A Glória dos Gaúchos. Pode tomar banho com uma oposição. Né? Mas. <laughs> acho que os anjos disseram amém. <laughs> E aí, aí, o que que acontece? Aí nós vamos ter frustrações. Né? Como é que é? Nós temos que trabalhar todo dia, não sei se vocês perceberam. Tem que trabalhar todo dia, toda semana. Aí a gente reclama do trabalho, mas também se não tiver trabalho, piorou total. assim né? Então, a coisa é essa. Nós estamos fazendo esforços constantemente. Então, isso é o sofrimento. Os animais fazem esforços, todos os seres fazem esforços. A coisa é não é fácil, só quem não faz esforço é gato pet. É. É, ele só. Aquilo... aquilo é vida fácil, mas também não olhem para isso, que na visão budista pode dar problema. A gente vai lá, ah, que bom ser gato pet. Aí nós, quando nascemos, às vezes a gente. Ah, a gente faz. miau, E é assim, aí aquilo deu problema, pessoal. Vocês vão comer ração o resto da vida. Mas aí, então surge surge esse ponto assim, né, que é a, a gente se dá conta da primeira nova verdade do Buda, que é o sofrimento, sendo que esse sofrimento é o sofrimento estrutural, não é? A gente não sofre porque o time perdeu. Nós estamos dentro de uma situação que os sofrimentos eles vêm encadeados um depois do outro, com frustrações variadas. Na visão do Buda é assim. Se você mora em Porto Alegre, você sofre como um porto-alegrense. Se você mora em Paris, você sofre como um parisiense. Né? Não sei se tem diferença ou não, mas é sofrimento, entende? É sofrimento. Então, as pessoas lá, elas, elas sofrem em francês. Né? <laughs> elas têm... Elas têm... Sofrem... Uh, Desacertos amorosos e narram tudo em francês, aquilo parece que é um, uma melodia, assim, né? Maravilhoso, eu acho assim, maravilhoso a pessoa ter uma dor de cotovelo em francês, é né? Alguma coisa assim, sofrer um abandono em francês e caminhar na beira do, do Sena, assim, com o coração partido, né? maravilhoso, um arraso. Hum. E aqui em Viamão também, a gente caminha ao longo da RS40, <laughs> com o coração partido. Aquilo é alguma coisa. Atravessa a frente da Ravan ali, com o coração partido, assim. E olha a liberdade toda ali. <laughs> Maravilhoso. Então, então, isso é a primeira nova verdade do sofrimento. Aí o Buda diz: sofrimento não é natural, o sofrimento é fabricado. É. <laughs> Então isso é super importante que vem pelas pela compreensão dos doze elas da de originação dependente. Né? Aí nós descobrimos sofrimento. A gente descobre como que aquilo se estrutura, como é que aquilo se dá. Aí nós descobrimos, mas isso foi construído, pessoal. Se eu não construir desse jeito, eu escapo. Sim, escapa. Então o terceiro nobre verdade é assim: o sofrimento pode cessar. Isso é uma grande notícia, cessação do sofrimento. Aí a gente analisa, não, já tive uns sofrimentões e passou. <laughs> passou, agora não estou mais sofrendo por aquilo. Como é que foi isso? Aí nós vamos lá olhar como é que foi. Aí o sofrimento, ele cessa. É só a gente sair da bolha correspondente. Aí nós estamos em outro universo de operação e não está mais sofrendo assim. Mas se a gente for puxado para dentro do de um universo de sofrimento com a mente operando dentro daquilo o sofrimento retorna por exemplo a gente vê um filme a gente pode entrar em sofrimento por causa de um filme a gente pode entrar em sofrimento por causa de um livro que a gente está lendo aí fechou o livro vai fazer outra coisa aquilo passa então o nosso sofrimento depende daquilo que nós vamos chamar das oito consciências que hoje eu não vou explicar mas essencialmente se a gente entender as bolhas de realidade assim tem uma bolha gremista, bolha colorada. De acordo com a bolha, o sofrimento vem. Então, por exemplo, nenhum palmeirense sofre por causa do granal. Vocês entendem? É profundo isso. Nenhum gremista vai sofrer porque o Flamengo perdeu do Botafogo. Não vai sofrer, até vai dar uma risadinha assim. É assim. Então, por que isso? Porque nós não estamos naquela bolha. Então, a bolha é o lugar onde aquela realidade, nós tomamos aqueles referenciais todos, aí nós sofremos. Mas nós não somos aquele ser que está ali dentro. A gente se constrói daquele modo, por isso que nós podemos escapar. E se a gente observar por que nós não estamos nos sofrimentos que a gente já viveu, é porque nós não, não somos mais aquela identidade dentro daquela bolha. Então esse é um aspecto super importante. Aí a gente descobre que nós nunca fomos aquela identidade dentro daquela bolha. Nós temos uma natureza livre que pode surgir como uma identidade aqui, identidade ali, uma bolha aqui, uma bolha ali, mas ela é uma natureza livre. Aí nós, oh, a liberação é possível? Sim, é possível. Isso é a terceira nobre verdade. Aí dela surge a quarta porque a gente olha para o outro que está sofrendo do lado esse sofrimento é inútil é desnecessário você não precisa e nós viramos tudo psicólogo budista gente. você tem esse, essa fixação aquela fixação você tem que meditar mais aí você respire assim solte agora vá para cá ou para lá aí, aí a pessoa ela vira ela começa a ver como é que os problemas acontecem entende então esse olho de como é que os problemas acontecem, ele está acompanhado de um brilho. Ou seja, olha os psicólogos os budistas, eles todos brilham assim, agora isso, agora aquilo. A pessoa está vendo aquilo. Né? Então surge uma compaixão natural. Uma compaixão natural que é uh, aquilo que vai nos animar até o final do caminho que é então essa aspiração de nós ultrapassarmos nossos próprios sofrimentos e ajudarmos os outros. Né? Aí Nós estamos lá ajudando o outro a resolver o problema e o outro diz, ah, é, mas você tem mais isso e tem isso ainda e tem aquilo. Você está muito apegado a essas coisas. Mas, é, mais ou menos. Eu acho que eu já estou liberto assim, né? Mas <laughs> aí, nós descobrimos que a gente precisa melhorar um tantão. Né? Mas a gente já está vendo alguma coisa tanto na nossa vida quanto na vida dos outros né? isso é a quarta nobre verdade então nós começamos a quarta nobre verdade entendendo como é que a liberação é possível a gente já viu que a liberação é possível e brota uma alegria de ajudar os outros a se livrarem daquilo né? essa alegria agora é que vai substituir o processo de desejo e apego que a gente estava operando antes a gente começa a sair de um software para outro e, assim. e nós estamos olhando agora de forma muito mais ampla do que dentro de uma bolha onde nós queremos coisas estamos olhando de forma muito mais ampla né? por isso aí vem ah, as quatro ações subsequentes a gente evita fazer ações negativas de corpo fala mente e faz ações positivas então, por exemplo, a gente vê, nós estamos protegendo seres. Aí nós vamos fazer ações negativas de corpo contra o outro? Não vamos. Nem ações de fala, não vamos falar tudo errado e agredir as pessoas, enganá-las? Não vamos. E nem ações de internet, porque essa é uma categoria mais recente agora. É, e, e, nem, e nem ações de mente, né? Nós não vamos fazer ações de mente para prejudicar o outro, com certeza. Mas nós vamos fazer ações positivas. Quais são as ações positivas? É isso que eu comecei a falar hoje. É compaixão, amor, alegria e equanimidade. Aí vem generosidade, moralidade, paz, energia constante, concentração e sabedoria. A gente vai fazer isso. Aí a nossa vida melhora. Hum. É Aí assim. a, nossa, a nossa vida ela ganha essa energia, ganha essa alegria. Ela não tem a felicidade comum do mundo de obter os resultados e, e atingir realizações e ficar rico e o time vencer, alguma coisa assim. Não é esse o ponto. Mas a nossa vida ela se arruma, ela se ajeita. Aí desse ponto em diante nós podemos partir para uh, uma fase 2 do processo. Que vai começar então. Se a gente faz isso, agora seria o momento de começar a meditar de fato. É como se a meditação só pudesse começar e ter um resultado de fato a partir desse ponto. Esse ponto é como nós purificarmos a base da operação da nossa mente, sem o que nós não conseguimos meditar direito. Aí, quando a gente meditar nesse momento aí as coisas vão funcionar muito melhor assim então esse é o ponto aí o caminho da meditação ele uh, ele é, é curioso assim porque por um lado ele é apresentado como um caminho importante por outro lado ele é apresentado também como eventualmente um obstáculo por incrível que pareça né? O caminho de meditação pode surgir como, fosse, como se fosse um obstáculo. É... Então essas questões elas são discutidas assim várias vezes, né? Por que, que o caminho de meditação pode ser um obstáculo? Por quê? Porque se a pessoa usa a meditação para se fixar em alguma coisa, aí ela fica num estado particular de mente fixado, num estado particular de mente. Aquilo é um problema. Então, o Buda descreve, 16 mais quatro, descreve 20 estados uh, que nós podemos nos fixar e vão ser problema. Então, a meditação, ela, ela, ela vai ser acompanhada de vipassana, né? que é a lucidez sobre as coisas, sobre a nossa própria operação da mente, né? Então, enquanto nós estamos aqui descrevendo o sofrimento, as causas do sofrimento, etc., tudo isso, nós já estamos usando vipassana. Nós estamos vendo várias coisas sutis. Quando nós começarmos a meditar, nós vamos aprofundar em vários aspectos sutis também, né? Mas então a meditação não tem por objetivo nós nos fixarmos e nos prendermos em algo e se a gente se prende em algo, isso é um obstáculo. Sim. Então, mas por vezes a gente pensa que esse é o ponto, né? a gente se fixar. Esse caminho que vai nos fixando, ele é descrito pelo Buda como os Janas. O caminho dos Janas. O Buda percorreu todos os Janas, todos os estados de meditação fixados. Ele percorreu e ele foi clarificando e liberando aquilo. Então o Buda ele deu esse ensinamentos também. Não existe um tipo de sofrimento que não vem pelo mundo comum. Ele vem por estados fixados de meditação. Esses estados eles são como estados perturbados de consciência, obtidos por uma decisão, por um foco de energia em alguma coisa. Vocês não se preocupem. Isso precisa muita concentração. Assim. A gente já tem um bom sansara que nos impede dessa concentração. Assim. Mas chama é interessante. Então, as instruções sobre Shamata e como que isso gera depois e passa né, são, são instruções interessantes. Mas isso não é o caminho dos Janas propriamente. Né? Então, aí pessoal, vocês vejam se nós então aí vem esse, esse resumo assim, se a gente entender que o sofrimento existe entender as causas do sofrimento entender que o sofrimento vem por bolhas de realidade identidades e a gente vê como é que aquilo pode se dissolver que o sofrimento pode se dissolver olhar nossa própria experiência que a gente já teve muito sofrimento se já dissolveu isso né? às vezes a gente dissolveu sem nem se dar conta porque a gente ficou sofrendo naquilo, sofrendo naquilo e a vida foi seguindo. De repente a gente olhou para aquilo e aquilo não doía mais. Né? Aquilo doía um pouquinho, a gente não olhou mais aquilo não doeu mais. E se a gente pensa, eu voltaria para aquela situação? Mas de jeito nenhum. Eu me alegro que aquilo explodiu porque eu me livrei daquele traste. Se vocês falarem ainda daquele traste, é porque ainda tem uma qualquer coisa, né? Se vocês disserem, eu me livrei daquele Buda emanado, aí fica, fica melhor, assim, né? É assim. Mas, aquele Buda fique lá no seu lugar e eu estou por aqui, está tudo bem, assim. Então, a gente entende isso, né? Que a gente não está naquela bolha, aquela bolha não serve, aí não... Tem como voltar para aquela bolha. Não há condições, não tem como, não. Não há isso, não é possível. Então a gente está livre daquela bolha. Então está livre daquela bolha, está livre daquele sofrimento. Eu confesso para vocês, quando eu era criança eu torcia pelo Esporte Clube Rio Grande, lá da valorosa cidade de Rio Grande. E o Esporte Clube Rio Grande é o time mais antigo do Brasil. Eu tenho que dizer isso para vocês. Assim, né? Onde grandes jogadores atuaram, entre eles o Alcindo Marta de Freitas, que depois veio jogar no Grêmio. Assim, eu vi ele começando a jogar lá. Ele nem tocava no chão. Ele... Era terrível o assim. Alcindo. Assim, tinha um jogador também chamado Jesus, que ele fazia milagre em campo. Assim, super bonito, assim. Né? Eu lembro de assistir o jogo do Rio Grande contra o time do Rio Rio de Janeiro né, que apareceu por lá. Assim. Ele foi bonito. E... Mas aí é assim, né? Eu acho que eu sofria um pouco naquela época, mas agora não tenho mais sofrido com o Sport Clube Rio Grande. Eu não sei em que série que ele anda, né? É assim. Mas é isso, as coisas são desse tipo, né? Não vou falar das namoradas, mas ah, é assim. Então, se eu, se eu pensar, eu acho que eu choro ainda. É assim. Então, as bolhas, pessoal, são desse tipo. Entrou na bolha, pá, é melhor não olhar a fotografia do passado. Vamos beletar tudo, vamos queimar tudo. Aí, é isso. Então, as bolhas, elas estão... Estão lá, as bolhas, elas, nós temos uma identidade específica que opera dentro delas. Nós não somos aquilo. Nós somos o que constrói as bolhas e constrói as identidades. Isso é o que nós somos. Isso é muito profundo. Isso é muito profundo. Então quanto quanto antes a gente olhar isso melhor. Quando nós estivermos nos aproximando da morte, esse é o fim das identidades, fim das bolhas, pessoal. Eu toco uma música. Tum, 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 e as bolhas vão sumindo. Tum, tum, tum. Aquilo vai tudo. E agora é você. Tum, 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 e nós. Ah, então. Mas a, a natureza livre, construtora de bolhas, ela segue. Por exemplo, na visão budista, a cada noite, quando a gente apaga, assim, é como se fosse uma morte. E não é que a gente sonha no meio da morte? Quer dizer, nessa morte, assim, do no final do dia. A gente sonha, pessoal. É igualzinho. Então a natureza luminosa que constrói mundos, ela fica intacta. Mesmo quando nós um num apagamento total. Ela tchum, começa a produzir realidades. Quando a gente acorda, te acorda, e gente diz, coração. Ah, sete h 10 hoje eu me atrasei. Tá. Aí a gente já tchum, volta para a bolha direitinho. Aí alguém diz, não, mas hoje é domingo. Ah, tá, que bom. Aí a vira para o lado, aí entra em outra bolha. Né? É assim, aí estica a perna para um lado. Aí pronto, estou livre disso. Né? Então, é assim. É, o nosso sofrimento a nossa no, no cotidiano, nós também entramos em bolhas e aquelas bolhas, nós somos uma identidade, já temos que fazer coisas e andar no meio disso. é isso, mas nós não somos essas identidades. nós somos o que constrói as identidades. isso é o que nós somos. e é melhor nós construirmos nós passarmos a operar através das inteligências compassivas. Que se relaciona de forma ampla em todas as direções. Isso é o que nós somos. Assim funciona os bodhisattvas. É assim. Aí, quando nós vamos aprofundando isso, aprofundando isso, a gente vai descobrir que tem uma matriz dos bodhisattvas. E que nós somos inseparáveis. Né? Que é chamada. Não vou dizer o nome. vou dizer assim. Chamada Tathagata <laughs> Falei tudo. Agora. Assim. Então, tem uma matriz que gera a multiplicidade das mentes luminosas operando e elas não se separam desse núcleo. Mas isso a gente vai ter que investigar pela meditação também. A gente para lá. Om, om, om. Mas não é uma meditação fixada, é uma meditação de lucidez uma meditação aberta. Então, pessoal. Tudo resolvido, todo mundo feliz. As bolhas acabaram, os problemas se encerraram. É. É assim. Se alguém ainda tiver alguma dúvida, pode falar. Assim. É. Eu vou tomar um chá aqui. Cartão dizia, vocês não se preocupem, o que está mal é o samsara. A nossa natureza não é atingível. Tem uma pergunta aqui de Vilma Melo para Todos. Gostaria que o Lama falasse sobre. Vamos ver aqui. As dores físicas nesse contexto. Bom, isso eu, não, eu acho que. Eu não... Então, as dores físicas é assim. Ó. Se a gente disser que dor física não funciona, isso não é verdade. Mas se a gente disser que a dor física é completamente ah, densa, isso também não é, não é verdadeiro. Então atravessar a dor física pode parecer super difícil, mas tem uma dica. Em primeiro lugar, a dor física a gente não vai conseguir, a gente pode obter algum resultado mantendo a mente concentrada num outro foco. Então nós, isso pode nos ajudar. Mas esse não é o processo de fato. Então se nós estamos dentro do, da prática budista, a dor física ela precisaria ser olhada na forma como nós investigamos a operação da consciência. Então existe a palavra consciência. A palavra consciência é assim. Nós olhamos aqui a, as imagens, como na tela, o que a gente está se vendo. Né? Eu estou vendo ali. Estou vendo a Andressa. Estou vendo. Oh, viu? A Andressa me viu também. É assim. e aí... Mas eu estou vendo luzes. E a conversão das luzes na Andressa é um processo que a consciência produz. Então, nós olhamos para as luzes e a gente não vê as luzes. Eu olho aqui eu vejo a Andressa, eu não fico olhando as luzes. Eu vejo a Andressa. Eu vejo que a Andressa está assim, eu também estou assim. É assim. <laughs> então esse. Ela tipo. Com Mas aí tem esse ponto, por exemplo, a gente não se relaciona com as luzes. A gente se relaciona com a Andressa. Vamos supor que a Andressa tivesse brigado comigo, o que não é o caso, né, Andressa? Vamos deixar assim, claro, não é o caso. Mas aí eu olho para a Andressa, eu porque a consciência ela vai produzir uma dor. Então, do mesmo modo, com os sons por exemplo, dependendo do que eu disser aqui, os sons da minha voz, eles não são ouvidos como sons, eles são ouvidos como significados. Então, dependendo do que eu disser, produz sofrimento. Eu nem me arrisco. Né? Não me arrisco, eu fico cuidando os sons. Por quê? Porque as mentes, elas tomam os sons e produzem significados. Só que elas não vêm o processo de tomar o som e produzir o significado elas produzem o significado e se relacionam com significados. Então isso é o que a gente chama de samsara. é o mundo das aparências. Então com o corpo nós vamos nós vamos experimentar isso também. então nós temos sinais no corpo e nós vamos sentir como dores assim, mas, por exemplo, se eu olhar para a Andressa, de novo assim, agora eu vou olhar só para as luzes, só para as luzes, o que é difícil né, porque a Andressa, Andressa é charmosa assim, né? a gente está olhando, fica é difícil de ver ela, né? de não, não vê-la, né? mas eu estou olhando só as luzes, só oh, as luzes. Ah assim e esse é o trabalho do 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 pintor a pessoa que vai desenhar por exemplo a Andressa tem que olhar onde é que tem o traço e onde é que tem luz onde é que tem mais luz onde é que tem brilho e aí ele produz só isso os traços e as cores e os brilhos aí quando outra pessoa olhar ela vê, oh, eu sei essa é a Andressa a pessoa vê aquilo pintado então o pintor ele não pinta a pessoa ele pinta as luzes e as, e as aparências ali né? e os traços. Então tem um livro que chama Pintando com o Lado Direito do Cérebro, Desenhando com o Lado Direito do Cérebro. Quem quiser investigar essa parte, ele é muito interessante. Que é como que o desenhista faz para se livrar das marcas mentais dele. De pintar uh, os seres que ele vê e não uh, a, as luzes que ele vê. É assim. Então. É, é isso mesmo. Então, essa... essa. autora. É assim, por exemplo, o cubismo também. Aí tem tem várias tem vários exames da consciência que surgem a partir das técnicas de pintura que é bem interessante isso assim e, um... Aham. mas deixa eu trabalhar no, na, no, no centro da dor aí eu falo da compaixão tá? Então é assim: então do mesmo modo que a gente olha, por exemplo, eu aqui estou olhando aquele quadro, aí se eu olhar as cores, eu não consigo ver os significados. Então eu ultrapasso os significados olhando as cores. Do mesmo modo, se eu me concentrar só no som, eu não consigo lidar com os significados que eu estou atribuindo aos sons. E assim. Com as dores, nós olhamos aonde está a sensação que vem antes da consciência sentir como dor. Se a gente se colocar nesse lugar, automaticamente nós deixamos de reagir à dor. E nós olhamos, mas não por falta de olhar, mas por olhar exatamente assim. Então a dor, ela é. Uma, ela não é apenas o sinal que aparece no corpo. Ela é o, é, é o que a consciência vê. Aí nós começamos a examinar, sim, tem pessoas que tomam uma injeção, não tem problema. Tem pessoas que levam uma batida, não tem problema. Tem outros que levam uma batida e, ah, que horror, olha aqui como é que eu tô Isso aqui dói, dói, dói. A gente sabe que aquilo não pode doer mais do que um tanto. Mas aqui é está doendo muito, né? É assim, então a gente vê como que esse processo se dá né? eu ouvi por exemplo crianças né como é que tu faz para dar uma injeção na um, um, na boca de uma criança sem ela reclamar e sem tu passar alguma coisa antes então eu vi uma uma dentista fazendo isso nos meus primeiros filhos né aí eu ela cobrava carmas. Ela pegava a bochecha e brincava, brincava. Daqui a pouco ela estava brincando com o corpo, puxando a bochecha. Assim, Quando aperta uma bochecha, aquilo não é muito, aquilo não, tem um pouquinho de dor. Aí no meio dessa dor da bochecha, ela. E a criança não via nada. Depois o pai quer receber a conta. É assim, né? é assim. Mas o, o ponto da compaixão, então esse é um, é um ponto importante, né? Que é a base, a primeira nobre verdade sofrimento, a segunda nobre verdade causa do sofrimento, a terceira nobre verdade é a liberação do sofrimento. Então a liberação é possível disso, surge a compaixão. Agora, a compaixão ela não se separa da lucidez. Então a forma mais profunda de compaixão é a própria lucidez. Porque quando as coisas são vistas com clareza, o sofrimento cessa. Então o remédio, da, da, o remédio do sofrimento é a lucidez e a, a compaixão ela surge como um meio hábil a partir da lucidez então é mais ou menos assim, por exemplo, as pessoas estão desenvolvendo processos para superar. Vírus, bactérias, etc., em laboratório. A gente pensa: bom, isso não é compaixão, isso é pesquisa. Mas quando elas encontram isso, aquilo é a base para remover o sofrimento de muitos seres. Né? E as pessoas que estão lá, os enfermeiros que estão lá uh, e os médicos administrando aquilo, eles são. Também compaixão, né? é uma compaixão mais visível, mas eles só podem fazer aquilo porque o outro lá fez aquele aspecto. Então a gente diz: o Buda meditando numa montanha, ele está clarificando as dores dos seres e ele está exercendo compaixão, mesmo que ele não esteja junto do ser fazendo aquilo, mas ele gera isso né então todos os ensinamentos do Buda todo mundo que está imprimindo coisas e fazendo coisas e levando daqui para lá né? e ajudando os outros a entender isso é está manifestando compaixão assim. e a compaixão é uma forma de viver também porque ela é um aspecto lúcido e tem uma energia que acompanha né? Sim. Compaixão, amor, alegria, equanimidade, generosidade, moralidade, paz, energia constante, concentração e sabedoria. Aquilo tudo vem encadeado assim. Aí eu falei, viu, Vilma? Não sei se vai jantar, mas eu falei sobre as dores físicas no contexto. Né? Aí a Andressa pode perguntar assim. Eu não sei, aqui nós não estamos te ouvindo ainda. Tá me ouvindo agora? Agora sim, agora deu. Oi, boa noite, Alfredo. <laughs> é, deixa eu falar, como que a gente faz para tentar ser feliz e ter compaixão em meio a incertezas e quando a gente está vivendo num mundo de fantasia? <laughs> Quando a gente não sabe o que está acontecendo, assim. Não tem controle das coisas, não sabe como que vai ser daqui para frente. A gente pode, por exemplo, pensar que a nossa vida está meio atrapalhada. A gente olha em volta e vê, tem muitos seres com a vida atrapalhada. É. Para nós não é interessante a vida atrapalhada, isso dá problema. Para eles também. É. Então a gente tem compaixão deles. Só que quando a gente tem compaixão deles, nesse momento nós já não estamos tão atrapalhados. A gente já está melhor, porque a gente pode estar tá atrapalhado sem compaixão, mas atrapalhado com compaixão é melhor. É. A gente já tem uma consciência maior. E quando isso está refletindo nas nossas dores físicas, como a gente faz? Pois aí. A gente pode olhar para os outros também, vai ver que aquilo está refletindo nas dores físicas deles também. Né? A gente pode pedir socorro, tem sempre alguém compassivo por perto, tem um, uma e quando dimens... não tem ninguém, quando não tem ninguém, a gente vai no num ensinamento do lama e diz não tem ninguém, eu estou sozinho, eu sofrendo, aí aparece logo aparece um monte de gente que vai ajudar. É. Então tá bom, obrigada. Não é a gota, viu? Tá aqui, ó. A gota <laughs> já se preocupou aqui. Aí tem mais uma turma aí que vai fazer contato contigo, pode ter certeza. Né? É. Aqui tá cheio de bodhisattva. Esse é o um perigo. Uhum. Tá obrigado Como? Obrigada. Ela, ela tem vindo, ela tem vindo na sanga dos Quadradinhos. Tu tá no grupo eu do tenho... WhatsApp? Não. Ó, oh, tá aí. Como, gota que você não viu a Andressa? Oh, viu, Andressa? Aqui eu tô dando uma bronca já na... <laughs> na ela, Guta, mas... ela me passou o WhatsApp, dela que eu não adicionei. É porque eu já trabalho com internet já, eu... Eu tô de saco cheio. Eu só entro aqui porque eu gosto de vocês. Ah, tá. Ah, então. É, eu já não sei o que fazer. Verdade. Eu entro quando Ó, dá, quando mínimo, eu não tenho aula, eu entro. Você mínimo... <laughs> eu... tá em que cidade, Andressa? Eu tô em São Paulo. Uhum. Mas eu não Você sou budista. Tá cheio de por aí. Eu tô eu sou é? curiosa. Isso ah, é uma boa coisa, é assim, é o melhor. Os budistas é. são meio, meio fixados assim, eu acho. É. Tem bastante coisa interessante para aprender em todo lugar. Com certeza. Estou aprendendo bastante. Graças a Deus, obrigada. Tá bom, Andressa. É. Eu acho que a gente vai se despedir aqui, porque agora está na hora do puja, aqui num lugar sério. Eu jamais chego atrasado nos pujas. Então, que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos que o mestre universal da paz e da compaixão, sua santidade o Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida; que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos; que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente; e que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Quem lom tchossum, rinlo <Síntico> tchê, dzalin saçum, parpel drogio tchossum, wadang medral do som Nós vamos fazer um intervalo.